Aí galera do canal, ó, o nosso. Ok, ó, o nosso funcionário aqui, que aí, ó. Casa de recuperação. Aqui, ó. Começamos a levantar o sobradinho, a parte de cima. Só alegria, hein? A casa de recuperação aqui, ó. Olha bem pra cara do cara ali, que. Olha lá o outro lá, ó. É isso aí, galera. É nóis.